bem para esta merda, mas é por causa do vinho. Ah, bom, né? Yeah, é até o estradão que foi o caracol para vir. Aqueles gajos vão para a pesca. A gente já passou aqui. Eu já passei aqui. Ah, bom dia. Mais dois? Aqui joga um motor que nem se pilhar. Mandaram-me para as oficinas. Era bem. Só ali estava no fundo.